Olá pessoal, mais uma vez eu estou aqui para apresentar um projeto num barril de Heineken para vocês. Talvez vocês se perguntem assim, por que eu devo assistir esse vídeo se eu já assisti vários vídeos sobre projetos em barril de Heineken? Porque esse é diferenciado, não apenas pela estética em si, mas pelo simbolismo dele, vocês vão entender já. Esse barril, ele foi construído a partir de um barril assim, um barril simples de Heineken. Você pode transformar isto nisto. Eu vou dizer já de cara, eu não sou eletrônico, eu não sou artesão, eu não sou pintor, eu não sou marceneiro, serralheiro, eu não sou nada disso. Mas mesmo assim, eu consegui construir esse projeto. Ele tem um significado especial porque ele é comemorativo. Eu fiz esse barril e estou chamando ele de Barril do Amor porque ele traz aqui uma logomarca criada pela minha esposa quando a gente ainda éramos noivos. É a letra C de Clícia, tá aqui ó, Clícia, C, e P de Péricles. E essas iniciais juntas formaram um coração. E esse símbolo tem acompanhado a gente desde então. Eu resolvi então, em comemoração a 5 anos de casados, construir esse barril para dar para ela de presente de aniversário de casamento. Então eu vou ao longo desses próximos dias mostrar o passo a passo como eu construí esse barril sem conhecimento técnico nenhum, partindo do zero. Então eu vou mostrar o passo a passo. Hoje eu estou apresentando apenas o projeto em si. Veja só, botão liga-desliga inox, tá bom? Entrada para cartão, pendrive, Bluetooth, auxiliar. Vou deixar ligado aqui. Um voltímetro, alça em preto com estrela vermelha aqui. Aqui tem também essas alças aqui laterais. 2 bocas Bravox de 5 polegadas, 50 watts. Porta celular, né? Porta celular aqui. Ele tem também um porta controle remoto. Olha, tudo isso aqui foi construído, não foi comprado. Antena, né? Tem a antena aqui, né? Então, o que vocês estão vendo aqui, na maioria foi ou reaproveitado ou construído, né? O verniz, a tinta, tudo fui eu que fiz. Então não temos nada demasiadamente caro nesse projeto. Vocês vão ver ao longo dos próximos vídeos. Então o que eu queria mostrar para vocês era isso. Tem uma bateria de 6 células aqui dentro, que eu vou ensinar o passo a passo de como construir essa bateria. Nós temos 2 amplificadores de 60 watts, que eu vou mostrar ao longo dos vídeos como instalar esses amplificadores. Então tá aqui o som, né? Eu vou apenas dar uma pequena amostra de como ficou esse som. Para vocês terem uma pequena ideia. Mas se esse vídeo tiver mais de 1000 visualizações, eu vou mostrar os próximos vídeos de como, passo a passo, de como construir o barril do amor. É uma ótima dica para você homenagear a sua namorada, sua noiva, sua esposa, ou vice-versa, seu namorado, seu noivo, seu esposo, e dar de presente numa ocasião especial. Eu tenho certeza que qualquer pessoa vai amar ganhar um barril desse aqui, certo?
conectado. É só uma pequena amostra. Nos próximos vídeos nós vamos dar o passo a passo de como construir essa belezura. Valeu, pessoal? Então, por hoje é só. No primeiro vídeo da série, caso esse vídeo atinja mais de 1000 visualizações, eu vou estar passando a lista dos componentes que você vai precisar para montar isso aqui. E aí você vai providenciar ou comprando, ou fabricando, ou reutilizando, beleza? Muito obrigado, por hoje é só. Valeu, pessoal. Não esqueça de deixar seu like, curtir, compartilhar, mas importante, se inscreva para receber a notificação dos próximos vídeos, beleza? Obrigado.